baú tá tudo lá em cima, né? Que isso, meu? Fala pra você que eu tô enjoando, cara. Minecraft. Tô enjoando. Você acredita? Agora vou comprar um jogo de terror, mano. Jogo de terror é da hora jogar. Dá um cagaço do cacete, mãe. Se o meu rodasse aquele jogo de terror. As lendas já morrendo lá em cima. Guardar nos baús isso aqui. Que isso, menor. Caramba, as pedras aqui tu já acabou tudo. Você misturou algum baú aqui? Não. Tá, o círculo tá feito. Falta pouquinho agora. Você quebra aí as terras? Tem palmas. Tem muita terra no chão. Vai guardar no baú, meu consagrado. Compartilha a live aí pra ajudar a gente, mano. Tem que conseguir. Pegar na cabeça da minha biga. Que isso? Vem, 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 vem. O Miniscraft tá nem viu, vem mano. Vem sentando, vem, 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 vem. Vem quicando, vem, vem, vem. Vem, vem, vem quicando, vem, vem, vem. Nossa, parece que os baús tá cheios. De terra sim, um só. Você viu o tanto que a gente destruiu, né? E encheu um baú só. Não, um baú de dois. Baú duplo, né? O segundo tá quase na metade. Tem muito assim, não.
Chris iniciou live? Que isso? Faz tempo. Chegou a notificação agora. Ô louco. Falando nisso, eu vou trocar de teclado, mano. Tô dando um pouco. Thank you.
Calango. Dois. Calma aí, vai. Não precisa falar perto do microfone, cacho. Não tá falando perto, não? Não, seu bosta. Mas sério? Nossa, tô mais estourado. É mesmo? Você tá falando assim, ó. Não vai ligar esse negócio nunca, não. Pega na cabeça do White. Bota ele pra dar uma. Oxi, boy. Dubai? Agora tá bom. Agora você pode sugar à vontade. Vou deixar assim mesmo. Ah! Beleza. Tá escutando? Yes. Não, calma, mas não tá achando o mundo. Aí. Mano, o Crazy entrou no mundo. Ô gato, você trepa não, gato, você tá... Help no dia. Negão. Que qualidade que tá sua live, Du? Hã? Que qualidade que tá sua live? Por quê? Sei lá, parece que... meio... Minecraft mesmo. Tá em 360p? Não, tá em 720, só que tá pique quadradão. Pique quadradão? Sei lá, meio embaçadão, bagulho. Deixa eu ver se assim melhora. Melhorar um pouco. O gato, ele é feio. Tá quase FPS, Alex. Ah, tá 30. Não é por isso, não? Que tá desgraça. É que você acostumou, né? Parar a live pra trocar. Uhum. Parou live não? Parou. Tá bom, lego na vida. Vai subir. Vai do bar. White vai. Vai chupar.
É isso. Não, doido, é doido. Acho que agora tá 60. É, tá rodando a 30 FPS, mano. Vai muito bloco aqui. Quantos FPS era aquela PC do YouTube? Depende. Tudo depende do gráfico, mano. Minecraft também é pesado. Não é tão leve assim, não. Não, pode ser pesado, ele é. É, quando ele quer ser pesado, ele é. Mas quando quer ser leve, também. Se você colocar aqueles shaders, que é os efeitos. Quero ver o PC que roda aquilo. Aí, que... Aí lascou, né, mano? Oxi, o que você tá quebrando aí? Ô, louco, vai dar uma travadinha. Né? Aqui? Chão, parede. Vai deixar tudo terra. Beleza. Põe a pedra? Ah, não precisa colocar pedra, não. Ah, tá falando desse daí. Pedra. Ametista e com eficiência 3. Hã? Metista muda alguma coisa? Durabilidade. E dependendo, dá mais dano. Mas pra picareta não muda nada. Gato, caralho, sai desse braço, filha da puta. Aí também, ó, tá vendo que demora? Pra quebrar aqui. Mas mesmo assim já é mais rápido que um monte de ferro normal. Sei lá, eu acostumei, mano. Costume. Aí é com você, não tá bem. Aproveitar, vou coisar minha pá, mano. Tem mais terra.
Pegan a Gaby. Sadamiar. Não vou repetir essa palavra. Vem me pagam um crepe. Babão. Crepe. Crepe. Se não, você vai tomar algum socão. A cabeça não é minha pequena, não é minha pequena. Aqui pode deixar de areia, né? O quê? Não, esse areia daqui, não, ó. Areia não. Mas e a plantação aqui de cano? Não, é só a bordinha. É só literalmente aquele quadrado. É só a borda. Só a bordinha da Gabi. Só a cabecinha do maracujá. Que isso, mano? Tudo enrugado. Olha a Gabi. Olha a Gabi, mano. Ai meu Deus, valeu pelo mato, tamo junto. Você tem tocha? Não. Pega uma tocha só aí, então. Eu roubo essa daqui. Roubi. Quebraria. Quebraria com uma tocha? É, mano. Sabia não. É bom, ajuda. Cheguei, deixa eu mostrar como se quebra com uma. Eu vi na live. Uma tocha. Viu? Então já era, meu nome. Ai, caramba. Não tem terra. Olha o dia. Eu preciso de pá, menor. Você tem aí? Tem. Aprendi. Ué, gato, filho da puta, sai daí. Ué, você não quer pá, não? Como? Matei. Aí, pode deixar que eu quero. Já tiraram tudo? Ó. Já deu uma boa adiantada já. Não, é feito. É, tudo assim, né? O certo era igualar. Dá, tropa, hein? Desceu o bagulho, tá? Acho que eu preciso desse. Peraí. Se tira, eu coloco. Puxa. Mel! Aqui vai ser o que? É pedra, né? Ou não? É. Ou não? O maldito, né? Egg. Vamos. Aí já é. Aqui que fome. Gato, que é da. Só é pra cima, gato das anéis. Tem um mosquito aqui, em vez da gata pegar coisa.
Tá certo. Calma aí que eu vou ligar o RGB aqui que o mosquito vai ficar pronto. Vou ligar do quarto inteiro. Aí eu sei que fica tonto. Não, vou deixar a luz piscando e os LED RGB vão ser um. Boa. No Azer, povo povo, amigo. A luz piscando a LED. Mel, vai entrar no computador, filha da puta. Ai, acabou minhas terras. Ó. Tem só uma cabecinha de papo. Faça bom proveito. É me paga. Tem uma buraqueira aqui, mano. O certo era tampar isso daqui, né? Senão vai nascer bicho aqui dentro. Ah, tira as plantinhas daí. Ah, fiz uma entrada secreta. Ah, puta, não tenho carinho. Caramba, te coloquei errado. Filha da mãe. Quebra agora, não tem porcaria. Aqui. Nada tá com o bloco junto, não foi? Ué. Não é doido perder um bloco. Nossa. Vai quebrando aí que eu vou colocando. Pera aí. Oxi. Aí, pra nem graça com sua pá. Boa. Cadê aí, gato? Cadê aí, gato? Fala que eu tenho esse gato trepar, filha da puta. Certo, mas que dá agora. Já era, né? Agora tem que arrumar os muros, né? Faz madeira pra pôr aqui, ó. Tudo no chão, madeira branca. Também. Olha no baú. Ou aqui faz de carvalho, ó. Cadê? Aqui, ó, esse risco aqui. Ah, faz a branca, né? Ah, porque aqui. É, eu acho que é melhor branca. Manter tudo igual.
Pega a cabeça, enfia na cabeça. Pega a cabeça, enfia na cabeça. Agora que pega o baú. Hã? O baú. Pegar? Olhar. Ah, tá, vai pegar o chapo. Ah, eu acho que quase dá pra fazer, né? Cara, nossa, eu não tinha pegado nada de pedra ainda, mano. Humilde. Toma. O que é gravilha? Não sei. Tá no buraco aqui. Caramba. Vai fazer uma borda aqui? De carvalho? Aqui, ó. Fala, calma aí, deixa eu ver. Ó, em volta aqui tudo, ó. Até lá na frente, contorna. Tipo, esse carvalho aqui, fechar essa água? Não, não fechar. Eu digo contornar aqui na borda, ó. Só de carvalho pode... escuro. É, esse carvalho aqui mesmo. Não, ah, escuro. Ah, é escuro, não. Branco. Ah, o escuro mesmo é preto, praticamente. Quer ver, ó? Sim. Fazer, tem que arrancar as areias, mano. Oxi. Ia ficar mais ou menos assim, ó. Já era. Já tô indo. Quebrar isso daqui. Tem pelo menos umas 3 pessoas assistindo. 3, 4. Eu também. Ó. É, melhorou um pouco. Uma cadeira. Aí, vou comer aqui, já volto. Vou ficar preso aqui de novo. Talvez tenha tudo pronto. Ah, pega. Não demora tanto assim, não. Humilde.
Let's get down, baby. So let's get down, baby.
Aí, Gui. Não, morreu. Morreu? Já era. Faleceu. Eu só espero minha voz não tá estourada, mano. Terminou aí já? Já? Deixa eu ver. Nossa. O problema vai ser cair um raio aqui, né? Ah, eu te pergunto, o que é isso aqui na parede? É. Aí você toma um carro, toma. Aí, cara. Essa Minecraft é diferente. Oi? Quem que é Kelman? O iPhone ele mostra o nome da pessoa, né? Aí, Kel, nem sei quem é. Kel. Aquele que deu o anel. Que isso? Pequeno, né? Não, pode pensar que, né, começou ali no. Ali, né? No, um cômodo. 5 blocos por 5. É. Olha o tamanho do bagulho. Galera, vive com sessões, não corra atrás. Frase desmotivacional. Ele vai dar tudo errado. Vou tirar esse negócio aqui, né? Ficou muito feio. Não, é Silex barra de ferro. E eu não, menor. Eu não bati no fio, não. Olha lá, não fui eu. Desembarque, tá ficando. Peguei, meu. Ah, não, aí você zoou.
Ai, que barulho desse inferno. Ah! Ai! A ciência nem tá alta não, né? Tá baixinho. O que tá construindo ali na água? Vamos olhar para o nosso terreno e ver o que dá pra fazer. Dá só tirar esse skill da mão, mano. O cara vai se matar com o skill. Puta merda. Aqui, né? Valeu pelo mato. Eu não faço ideia do que eu faço aqui. Toma, toma, nada. Bateu, cara. Aí, Gui, não queimou tudo, não. Uma folhinha. Que não. Ah, não, daí só. Toma. Vai lá, vai. Ó, você não acha bom, né? Pra aqui, ó. Você que sabe, eu tava falando o que vai construir aqui. Essa linha aqui, ó. Chama na catraca. Ah. Aí é pega, essa? É. Aí nós pega e. Ah, nós faz. Vou dar uns banquinhos pra sentar. Ah, ia construir alguma coisa. Não ia, tipo, ia fazer alguma farm, alguma coisa assim. Chega? Chega, não tem ninguém. Então, eu falei, ué, como assim? Cuidado daquele maldito pistão. Pistão? Já já tô entrando, beleza. Já acertei aqui, mano. Pra dividir as cores. Tem tipo um pesqueiro. Altos banquinhos em volta. Dá pra fazer. Vai matar meu gato, se focar nele, cara. Tem gato, tá? Cara, é por que eu pago a minha cadeia? Mano, o escudo tá. Volante! Volante? Yes. Eu vi um CD, o cara vendendo 450. Da Logitech. Não comprou um novo, mas Logitech. É Logitech. Não, não é aquele lá, tipo, é um Logitech, só que é um antigo. Mas é um, não deixa de ser um Logitech. Pego um novo com garante. Vamos ver aqui no marketplace. Tampa aí o buraco, menino. Eu tenho uma mira. Qual foi? 250. 200? Volante e pedal. Americano, esse foda. Limeira. Nossa, que Ferrari, viado.
Eu já teria comprado, já. Só esse 810. Tá, boa. Gamer Ferrari. Pô, tem vários da Ferrari. Ferrari vendendo. Então, coisa boa não é, né? 220. Volante Logitech Rally. Do Quanto? 220. Funciona PS2 e no PC com adaptador que vem com o controle de acessibilidade no. É um adaptador azul? É. Eu acho que foi isso mesmo que eu vi. 220 caraquê, mano. Nem eu tenho. Porra. 150. Fórmula 1. O problema é prender esse negócio na mesa, né? Rapaz, eu vou comprar. Vai. Se ele tiver, eu vou comprar. 1,65 real. Que é bom? Sei lá. Eu só queria um volante, cara. Não precisa nem de acelerador. Volante sem conta. Ah, esse aqui mesmo. Oxi. Pequenininho. Foda-se que pequeno. Eu quero um. Vai por 50 contas. 100 real. Aí ele faz, só vim buscar. Falei, nossa senhora, vai ter um volante essa porra. Nossa, que volante louco da Ford. Eu preciso comprar uma placa de vídeo, cara. Ah, Dodge. Oh, o dólar, 5,15. Quê? Isso mesmo, negão. Deixa eu ver como que tá aqui esse aqui. 3,464. Marcos, compra meu PC, filha de uma puta. Quanto que você tava vendo aquela placa de vídeo lá? 1,449. Deixa eu ver. Aí? R$ 1.400. Aí você pega de todos os componentes, dá o quê? Os R$ 300 de desconto? 200? Ah, morri. Ufa, eu sou muito bom. Meu papo é o seguinte, 19 não é 20, mas tem logo um porém, 99 não é 5. Não. Sou muito foda, mano. Eu matei o Guest com a própria bola dele. Peraí. Oxi. Tá fazendo o quê? Oxi. Que isso, velho. Espera aí. Se pegar 960. Aham, 960. A de 4 GB tá R$ 1.034. Nossa, cara. E agora, será que eu compro? Qual que é melhor, a 1060 ou a 960? GTX, qual que é a outra? GTX 960. E a 16, não, a 1060 de 3 GB ou a 960 de 4 GB? Ah, não,
Então, mas é 2.000 aí, é o dobro praticamente. Então, mas também é melhor de garantia de um Ah, ano. não. Né? Garantia de 1 ano mais 3 com o fabricante. Ô, gato, caralho, filha da puta, cadê? Eu tô brabo. Ah, aqui já foi. Hã? Eu já vim aqui. Tô aqui no Nether caçando alguma coisa. Gato mel. É gato mel, cara da puta. Oi? Você não encontrar o portal? Se eu não encontrar, é, tipo, você perde o portal. Eu me mato. É que nem agora, eu dei spawn point aqui. Eu vou nascer aqui, no Nether. Não, mas tipo. Ficar preso no Nether. Ficar preso? Atrás demais. Aham. Aí se tiver um spawn point, você vai ser aí. Sim. Aí você anda, anda, anda e não acha no minério, volta pra pegar. Morre, nasce no lugar. Aí você não acha mais. Por isso que tem o CI, né, mano? Aí eu consigo dar TP. Tá sozinho. Nossa, né, aí você tá no sal. Você salva a coordenada. Você olha lá no F3. O X, Y, Z e vai na sorte. Que nem, ó. Escodernar a coordenada aqui, eu vou ver o que? Milhões? Que nem, ó. Escodernar a coordenada aqui, eu vou ver o que? Milhões? Eita cacete. Catapimbas. Você tá no Nether? Não. Ué, o cara nem entrou. Ah, eu entrei isso aí. Tinha que achar o portal do fim, mano. Fica cavando nas areias, não é? Ah, acho que é bem aleatório. Mano, morri, ó. Eu nasci no Nether de novo. Isso. Alô? Ó. Pega a cadeira aqui, vai, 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 vai. Cenoura dourada. Ai, caramba. Acabou a força aí? Hã? Acabou a força aí? Não. Ué, por quê? Ah, tem uns caras aqui no grupo de batalha. Acabou na força, agora não é. Ah. Usando o gato. Areia, areia, areia.
Ele é tão muito bonzinho. Oh, lotou o baú aqui, né? Tá vendo, mano? Caraca, tem uma esponja. Não é esponja, não. É coral, mano. Pega na cabeça da minha vida. Hello, my friend. I'm under my love you. You frontman, up, up. Ah, em cima, boludo. Em cima, boludo. Cabeça de luxo. Oi, bravo, bravo. Cadê a Magalu aqui? Tá, pega! R$1.200. O quê? Mil. O louco é até bom caro. Uhum. É louco. Do PC, vamos ver. É. A nossa CPU Gamer AMD A4 7300. 1 TB, 8 GB, GT 1030. Nossa, A4, mano. R$3.300. Um A4. Parcelado em 3.400. Sai, manda pro Marcos falar. Isso aqui é um bom barato. Não é bom isso aí, não. Ele quer barato, é? Dá uma bomba, rapaz. Ó. Gamer Intel Core i5, 16 GB, 1 TB HD. GT 1030 e Wi-Fi LED gabinete.
Nossa, Wi-Fi. 4.100. Não, compara. Ó, o meu PC. Um Core, o outro, Core i5, 16 GB, 1 TB de HD. Uma placa de vídeo igual a minha, só tem Wi-Fi e LED. Gabinete. Cara, mas esse i5 deve ser o DDR3 pra ser esse preço. Nossa, cara. Ó. O preço do meu. Vamos ver, ó. Um de R$6.280. É um PC Gamer Intel Core i7, 3.80 GHz, 16 de RAM, GeForce GTX 1650, 4 GB. Aí, ó. SSD de 480. Ace PC ATK 3. Nossa, o Ace PC, mano. Puta merda. 3 bin. É o gabinete, não é? 3 fan de controle. R$6.300. E esse i7 aí não vai ser muito bom, não. Não fala, geração. É, então, isso que é o bom. Rapaz, esse aqui é melhor que o meu, né? O quê? Esse PC de 26 mil. 26 mil? De 6 mil. Ele ganha na placa de vídeo. Só? É. E dependendo do i7, o senhor dá um pau. Rapujão, montar um de mil reais. Não, vamos ver aqui, ó. Essa, mano. Celeron, né? Em vez de Celeron, essa porra. Monitor Gamer Full LED, né? Ó, oh, tem um aqui de 1.900. Não, 2.000 parcelado, mas ele é 1.900. É, PC Gamer completo, Intel, 8 GB, HD de 500, Wi-Fi com garantia. Poxa, não é mais nada. Core i5. Deve ser o de DDR3, terceira geração. Gabinete Gamer, Windows 10, fonte real, bivolt. Fonte real, bivolt, nossa. É. Disco rígido, 500 GB, processador e Core i5, tem nem placa de vídeo, sabe? R$2.000. Dois? R$2.000. Gui, vou te mandar a foto. Como aí? Nossa, boa, a cadeira Gamer, 1.200. Nossa, que louca! Se liga nesse... 1.600 por 1.200 parcelado. Rapaz! Uau, que louco, cadê? Liga nessa placa de vídeo que eu mandei. Vou mandar caso o áudio. R$1.000. 4.000. Um joelho miniscraft. Acho que eu vou de fripas um pouco, né? Tá aqui. Na casual de luxo, doce que elegante, estilo tchutchuco, vem lá, coste, não sei o que lá. Cadê? Onde fica aqui? Nossa, o simulador tá aqui embaixo agora. Vê tanto que joga. De luxo. Chique, confortável, estilo tchutchuc e Lacoste, domado.
You chase, but I can't run fast enough. Bring me down so much I can't keep up, keep up. You live to try to find my flaws and laugh to make yourself feel strong. Love to think you know it all. Ih, vai ter evento no microcamp? Ai, eu vou. TS? Delícia. Games, workshop, cinema. Vai ter tipo competição lá dentro do curso. Mas do quê? Ah, tem de games, vai ter palestras e cinema. CS, LOL. E tem mais um. Aqui, ó. Na verdade, esse ano vai ser FIFA e CS. FIFA? FIFA. Jogar no PC. Ah, deixa eu jogar. No celular. Vai estar afiado. Não, é no PC, cara. Mas o CSzinho dá pra nós dar uma treinada aqui. Ah, você acha que vai pegar uns caras ruins? Não. CS não tem como não, cara. Esse cara é muito viciado. O cara aparece do meu lado, segura dedo. Vai ser só rajada insana. Na verdade é um emulador, né? Cagado. Junte-se ao combate. Seja uma lenda. Pô, vamos jogar um. Pô, Nani pegou sala, mano. Bora, bora pegar a sala. Não dá, saiu. Saiu? Eu tava com 18. Não, eu tava com 18, filha do apô. Eu devia ter pegado. Ah, mano, salinha, isso aqui que jeito. E nem agora ia ser muito, muito nice uma salinha. Professor, não se preocupem, a prova será fácil. A prova, qual dos dois é um mouse gamer? Um mouse da Redragon ou um rato jogando? Nossa. Vai ser matar eu, né, professor? Ah, humilde. Nossa, que sempre é engraçado. O PC já tá travando. O tá vendo o mouse. Já dá puta. Ai, não morreu não, a lenda. Mas deu like na varenta. O que deixa? Nossa, que drago, agora suave. Olha aí. Tá que parou! Manigão, tá uma desgraça jogando suave. Oxi! Não sou aquele lado do fundo do poço. Oi, é minhas lições que não tá aparecendo pra fazer isso. Você pegou o gelo do cobra? É do cara. Ah, não! Aí não segura dito, não! Ah, merda. Suave é ruim, você dá um tiro, dá uma travada, mano. Qual? Você vai dar um tiro assim, o bagulho vai dar uma travadinha depois que vai o tiro. Tem que jogar em 30, mano.
Oi. Já tá dormindo já. Ai. É só joga duas 12 nova, cara. Duas. Ah, não. Olha isso, cara. Que mentira. Que mentira. Tá miado. Olha aí. Nossa, sai cagado o gelo, mano. É muito Minecraft. Ah, tem que ser no padrão. O padrão é merda. Acho que o padrão é melhor que o suave. O gelo sai certinho. Não, mano. Fica together, então. Pelo amor de Deus. Ah, o louco, essa 12 é um sniper! É então. Toca! Chama na gatraga! Quer jogar de 12, não joga de 12. Olha, isso daí é ruim. Já dei 70 no nome. Cara! Não, deixa eu pôr no padrão. Você vai ver soltado. Nossa, vai estar muito bom. De 12 eu tô bom. Olha que lixo! Isso é um lixo, seu idiota! Panaca! Panaca é foda. Ai, caralho. Essa porra é muito barata. Vou entrar no FIFA. Pra mim, tem... Olha isso, pegou aqui ainda, mano. Só sabe jogar de 12. Ai, eu tava do outro lado ainda. Só prepare, me lagado como sempre. Ah, mano. Muda o gráfico. É skin, é skin. Mais skin malada. Se trocasse daqui, mano. Ih, caralho, eu tô jogando gladiadores, negão. Já não. Gladiators. Pô, tem alguém tomando banho. Oh, sempre tem de baixo que vai tomar banho. Que cheiro que tá tomando banho. Oi, cheiro de shampoo da porra. Oi! Ah, o celular tá atrapalhando, velho. Tem capa. Ô, vai entrar não, caralho. Segura mais dedo, segura. Segura mais dedo. Oxi,
parado essa porra. Pega na cabeça, na cabeça, na mirota. Pega na cabeça, na cabeça, na mirota. Oxi! Ah, nem tá lagado não. Vambora! Vambora que eu só vou dar uma chapuletada na base, mano. A outra. Bicho, mano! Filha da puta! O cara segurando o dedo. Bal, bal, bal. Ai. Ai. Tô mudando um bagulho aqui. Olha os caras, bandeira do... Ah, não! Ah, não! Ah, não! Du, os caras farpou nós! Calma, tô de volta. Nossa! Parece que eu fui a peneira nessa parada. Pô, se você jogar um monte de bandeira, não. Ah, não, tá fudido. Nossa! Aí você percebe que o cara é jogador bom, mas é bom mesmo. Filho da puta. Desgraça! O cara é ruim, Gui. Dá pra ganhar. Ai. Beijo. Ganhamos. Calma. Seu salafraio. Deu só peito mesmo. Já que é pra ganhar, né? Ganhou. Essa palavra é nova, salafraio. Salafraio. Ah, mas você não tá comparando não, hein? Porra. Ah. Só dei capa, amigão. Jogar solo, hein? Jogar solo. Um na besta que você deu do cara lá já não tomou dano. De deserto. Ah, foi metade. YouTube Music Premium. Cadê o prêmio, meu? Cadê do prêmio? E, rapaz, não tem. Passa a conta. Ah, que dó. Filho da puta. Tá da mãe pra pôr minha kill. Na bunda. Coisa feia, com isso tapando tudo os outros. Aí. Você deu dano nela? Não. Não. É, essa daqui é movimento. Tô vendo. Dei dois capas. Bom saco, parceiro. Não posso ver nada.
Na outra foi, só contou o peito, deu mais, foi espalhado o peito. Não deu certo. Uhum. Ai, não deu, não deu, não deu. Capa na negra da marca da areia, pulmão. Filha da puta. Ave Maria! Tá segurando ele. Coronavirus. Ai. Nossa, eu nem graça. Agora que eu peguei a assim, da 12, né? Vai jogar essa parada. Tem que dar aquela aquecidinha, não dá pra chegar. É, já, tem que aquecer. Já dá aquela rajadona insana. Não dá, cara. Cadê? Não tô aí. Nossa, meu Deus, Eric. Meu Deus, Eric. Esquerda. Vem, tablet. Ah! Não deu. Eu tava com uma bala sem vida, tava nervoso. Nervoso. Sob pressão. Ah, sob pressão não funciona. Você é pipoca. Pipoca treina agora. É, foda. Ah, ela vai passar aqui, ó. Já vou dar um saque nela. Deixei cego. Nossa. É, negão. Da hora. É só um beijo, rally, tchau. Pega na cabeça do Mila. Opa. Eu tô começando igual aos danos, hein. É, mas que eu não tem como, ah, não. Eu papei umas. Umas? Agora não vai. Uma de 40 de dano. Pô, vai de Dino aí. Não vai de Dino. Pô, que perda mais gente, não vai? Pode ficar. A filicueta pega na cabeça da minha perereca. Ah, meu controle! Deixa eu ligar um pouco essa luz, que eu vi essa minha goela lá na tomada. Ah não, não comprei arma. Aí não é esperto não. Ah, nem segura dele não, né? Ah, outro lado, outro lado. Vou matar, vou matar. Pode matar sem arma. Caramba, esse gelo aqui. Fiozão. Tipo, é emulador essa porra, hein. Oxe, olha o bagulho deitando. Ih! Ah, mano, vai, filha da puta. Olha lá, ele deita, viado. Movimentação da lenda. Oxe, é hack. Não, não, a mira não sobe. Ah, bom, se ele farpar assim. Oi, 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 oi. Não farpou? Não, ia fazer loucura já, ó. Capa de 87, aquela porra ali é emulador. Cadê? Vai de contra a cara aí. Oxa, o dano não vai? Uma 12 grudada não morrer, minha? Foda.
Que isso? Atirando no meu corpo. Eu tô jogando só de famas e desert. Mano, ele é boot, só que ele dá um sats, não dá pra entender. O pato é forte, é, mano. O que rolou? O que? Quem pegou no rolão? Vocês estão aí falando de alguma coisa. Eu não tô conseguindo entrar. O que? Ai, olha isso. A gente não tá no jogo, aí não vai conseguir entrar mesmo. Tem que ficar, então. Caramba, o patinho tá, tá insano, C4-4. Esse cara é bom, viado, filho da puta. Tá no lado do lixo também, tá merda. Da mãe. O homem só dá sats, é, Vitor. Tenta. De virada? Será? Eu não comprei minha MP5. A lenda aqui, ó. Mais o tempo. Tomou uma. O outro tá ali? Poxa, ele dentro da terra. Filha da puta. Carpei mesmo. Segura dedo. Boca linda aqui. Uma. Ih, Macali. Ô logo no gelo, você dá pro teto. Eita! Eu vou te. Eita, nós. Calma, calma, calma. Tá, encosta. Tô cego. Os dois aqui, ó. Ah, filha da mãe! Não sai o tiro não, Chris. Da puta! Ah! Ah! Torete não! Para não, filha da puta! Torete! É Torete, Torete, pô. Que isso, cara? É a piuca, negão. Aí não dá não, né? O cara gritando, mano, muito bom. Login. Que isso, cara? Seu porco. Mó broca. Mó broca, tia. Tô afim de brocar.
Ai! Ô louco, um 3K de 48. Top! Olha a fresquinha. A bomba, caralho. Ô louco, mas eles jogaram bem no jacaré ainda não. Ah não, tô errando tudo botão. Ai, calica, ai, calica. Arrasta o mouse. Arrasta o mouse pra cima. Aumentei a sense. Olha ele bugando o pixel, cara. Ah, tô com capo. Sei lá. Vem de novo, vem. Chupa, Mario. É a sense, é a sense, tá. Ai. Aí é corno mesmo, bebezinho. Nossa. Aí não mataram o Crazy, não. É movimentation agora. Se fosse o GBzinho mesmo. Bota a cara aí de novo. Se não tivesse ela, o modo seria bem melhor. Não tivesse ela quem, mano? Até eu me perdi nessa. Nossa. Ai, nossa. A granada. Apareceu mensagem, não. Não apareceu, não, mano. Se fosse a granada, já ia vir melhor, mano. Sem granada. É uma trocação mais da hora. Menos granada e mais gelo. É, mais gelo também seria nice. Também quanto tempo sem jogar, hein, Gui? Pô, se não tivesse jogo fiel, vai tava bom, cara. Cara, se não tivesse jogado por causa desde o começo, né? Tava jogando NFA da vida, hein. É, né, Jog? Tava jogando NFA da vida, hein? Joga. É, né, Jog? Para. Pegasse pra focar mesmo. Ai. Tá dentro do contínuo. Ah, não. Lenda que é também Godzilla. Godzilla me deu um tapa, velho. Tapa no C também. Tapa em mim. A lenda. Olha o Gila agachante. Você viu, né?
Eu fiquei só esperando ele atirar, quem morreu fui eu. Nunca mais, ô louco. Eu morri ao mesmo tempo que o cara. Uhum. Acontece uma vez na vida, né? A lenda aqui, ó. Seu fone, ó. Que? A Lívia bateu a porta aqui, hein? Essa porra do coisa loucura. Ah, beleza. Olha onde o cara já tá, na esquerda lá. Na lógica. Deserto tá afiado, eu tô vendo mesmo. Meu teclado também tá afiadíssimo. Vou falar pra vocês, tá errando tudo. Confundindo os botão mesmo, ó. O cara de dúvida de 4x, é, mano. Eu vou dar like, Ai! Toma like. Toma na cara, tá? Oxi. Aí, ah, errei. Pegou também. Rapaz. tá top, né? Pra falar. Filha da puta, ele mexeu bem na hora. Ui! Ai, que boot, só dá pulmão, viado. Filha da puta. Caramba, o cara puxou double vector na cara do... Ah! Tá pego de lagartixa do meu pai. Você viu? Atira primeiro aí, filha da puta. Ai! Ai! Tá 12, tá de 4x, mano. Só pode. Tá tapa de longe da desgraça. Agora foi gostosinho. Tamo de volta, família. Tamo de volta, família. Tô na deserto. Tô na deserto. Cadê aqueles caras lá que não tomou uma massa na primeira? Né? Brota com as lendas. Agora não aqueceu. Tá tudo direito. Ah. Tá piga! Segura dedo não. Não, não. Que isso? Segura não. O cueca e a Larissa. Larissa. Nossa, também morri. Aí a lenda aí do C. Tô preso. Ó,
Nossa, esse cara é muito ruim, viado. Ele é muito ruim. Tá kinga, tá pronto. Hã? Ele é muito ruim, viado. É 20 balas no pente, é isso ele mesmo, cara. Ele é muito ruim. Nossa, estragada com o teclado. Agora que eu fiquei as ondas. Segura a vida aí, seu panaca. O cara tá com gelino. Uhum. A Wzinha tá nice. Treinar de AW, mano. Pontos. Não, o cara quer pegar a W aqui da W. Aí é foda, né? Ah, se eu colocar a W fica muito fácil, né? Sai da frente, sai da frente. Aí. Os dois? Hã? Ui? Eu matei um só, não foi? Vai ter nenhum vivo agora? Puta que pariu. Moleque até quitou. Ah. Que tu dois. Aí sem condições, não. Botei pra quitar mesmo. Ô, oh, Hulk, engraçado. É o Hulk. Botei pra quitar. Que isso. É, minha tropinha. Tá achando que a vida é um murão? Não aguenta, joga peteca. É isso mesmo, Thor. Vamos sem skin, vamos sem skin. Sem skin? O problema é a skin das armas. Não, trocou de skin? É. Você não trocou, não. Começou? Ué, por que não podia começar, não? Olha onde pegou, viado. Só a capa do. Foram dois dela, velho. É ruim. Ah, eu tô errando. Vai lá, o. Tô errando. Tô errando o botão. Ó.
Ai, tomou de graça. Ai. Segura o dedo, menino. Tem a cozinha 3 em tempo. Olha o Charmos. Essa dos novos tá de 4 kills, não é possível. Isso porque ela foi nerfada, tá? Então, acho que melhoraram ela, né? Ela piorou. Ah, a Mag 7 também tá mentirosa. Ó! Oh? Oxi! Louco, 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 louco! Você viu onde acertou o tiro? Não. Ah, não! Não. Agora vou matar. Resque. Agora eu tô com vontade de matar essa prostituta. Ai. Ai. O celular da Lívia chegou em... O antigo lá. Chegou 15% e desligou. Que merda é essa? Saúde tá meio ruim. Ai. Ah, tô cego. Nossa, peguei 7, cantou agora. Tomou. Quer trazer gráfico e amassar. Ah, porra. Nossa, é o melhor com 8, pô. Quanta bala. Nossa, menor do céu. Vai farpar ainda, vazarenta. É emulador? É. Ah, não. Você atacou o bagulho assim, mano. Vai tomar no cu. Bafo, meninos. No, olha o dano do 1911 e 1910. Eita, de dano de diferença, velho. Nunca critiquei, King. Cara, é? Bom demais, não tem como não, minha tropa. O cara é a lenda. Calma, deixa eu tirar meu punho aqui, né? Que eu tô um botizinho com um punho, aí é foda. As armas tá tudo com skin. Ah, mas... Entrosamento é demais, é, porra. Carne é muito usando jogando. É muita sentada, pô, louco. Não. Pera aí, que isso? Não, não, não. Errei, errei. Boy do céu. Quando foi?
foi que eu comecei no notebook, mano? Foi o quê? 2019? Que? Eu comecei... Não, 2020. Não foi? Começo, 2020? Ah, não comprei arma, bicho burro do caralho. O cara tá com aquele pet que vê, mano. Quando você rela aqui. Ai. Porque lembra quando... Vê no começo, nossa, 2019, foi até antes. Que eu baixei o Free Fire, não sabia regular ainda, era no Blue Stakes, então eu tentei fazer live. Eu não tinha nada, só tinha o... Eu tinha o teclado de... Logitech, né, que ele tem fio. Agora eu não sei, mano. Olha, daquilo lá, ainda foi pro PC Book. Aí eu comprei meu teclado. Eu lembro que você levou seu notebook pra praia ainda, mano. É, não, até que foi ano passado. Bem antes. Gente, olha o jogo fechando, ó. É, foda. Ó. É o Smart Gaga, minha tropa. Nossa, só o quê? Foi 2 anos pra mim conseguir. E eu? O meu PC não abria nem o Google. Ué, agora eu tenho 3 monitores. Ah, porra, caralho. Ai, eu tô morrendo. O meu jogo fechou. Cara, meu PC não abria nem o Google. RGB da puta, pariu. Só rodava o cooler. Não, nem o cooler direito, mano. Era me mancando o cooler assim. Faltava. Era uma perninha quebrada do cooler ainda. É, foda, mano. PC 2 GB de RAM, se não me engano. 2 era 1 GB. DDR2, mano. DDR5, mano. Porra. Tá pega. 3. É, não sei se meu jogo vai abrir, não. Tô certo. Vem comigo! Eu errei tudo do botão. Ai, quase like. Aí tá me contendo. Ai, foi mal. Se prendeu, se prendeu, se prendeu. Ah. Boa, Curry. Hoje eu uso 2 teclados, 2 mouse, tá porra. Quadribraço, agora. Teclado aqui em casa eu tinha 1, corta em 3. Boa. Não segura a dedo, não. Da puta. Vamos, vai tomar amassada. Thank you.
Pega na cabeça da minha bica. Vem me dar uma mamada. Vem me pagar um babão. Se morder, vai levar um socão. Aí, mano. Tá muito bom. É perfeitinho, menor. Sem condições, a lenda. Perfeito, credo. Nojo. Chama, filho. Chama, filho. Relatório semanal. Seu tempo de uso aumentou em 16% na semana passada. Resultado em média de 8 horas e 38 minutos por dia. Eu fico no celular 8 horas por dia. Tá pega. Carrega o celular 2 vezes no dia. 11. Tá porra. Ó, eu acordo cedo, tô com 100%. Aí, até uma hora e meia, tá com 60%. Daí eu coloco pra carregar, chega até 100% de novo. Aí uso até acabar. Deixa eu ver o que tá acontecendo. Mas, cara, é iPhone, né? Tá ligado. Tá ligado, né? O iPhone já carregou uma 2 vezes. Vou só de lançar chamas, hein, mano. Só capa de lança. Nossa, é muito ruim essa porra. Vou estar miado também. O cara deu 18 de dano. Nem tava miado, não. Você não tá chamando de uma merda, cara. Ah, foi mal. Ah, porra. Nossa, clipa esse negócio aí. Clipa, família, clipa. Tapa delícia, não, mãe. Um tapa na boca da gostosa. Pantanal. Mais um ano de Durum. Ai, o White, você tá muito bom, negão. Ai, é o Pim. Puxa, negão. Movimenta. Ruok brasileiro? É, pô. No Ruok.
Vou deixar ele aqui por último. Tá, parou. Cama. Walkman. Muito bonzinho, não dá. Não tem outro jogo, não? Tem lá, mano. Jogou já essa porra também. O que você quer jogar? Não sei, mano. Baixa um CSzinho pra jogar, hein? CSGO? CSGO, mano. O cara mandou convite de amizade. O que tem pra jogar? Não. Ó, o que eu tenho? Minecraft, Valorant, GTA V, CS. É o único que dá pra jogar junto aqui, que eu tenho instalado. Vou jogar o jogo da cobrinha. E qual foi? Sério? Qual foi, mano? É, vamos ver que nem pode jogar. Ah, mano, não tem jogo da hora, mas nem já jogou tudo, tá? Minecraftizada, mano? Eu tava jogando até agora Minecraft, mano. Vai de mine? Ou não? Isso aí? Não, você tem que baixar qualquer outro jogo que tem pra jogar. Ah, o CSzinho é da hora, mano, mãe. É jogo de qualidade, né? Pô. Ai, ai. Valorant. Lera. Vou entrar na Steam aqui. Deixa eu ver se eu colocar minha conta. Não precisa colocar a conta, não. Eita, não pode vir, ninguém pode vir. Não. Joga o braço direito do CS, pô. É tipo o modo gladiador do Free Fire. Pera aí, Thor. Ai, caramba. Qualquer jogo, né, for jogar aqui tem que baixar, meu. Vamos jogar LOL, mano. Jogar LOL. Ah, vai te fuder. Ué, pô. Jogos. Nossa, olha isso, mano. Jogo foda. Meu PC não roda, mãe. Da hora. Jogos para... Ah, tem um de drift. Ah, bom jogo bosta também. Player Drag. Um week. LOL é gostosinho de jogar. Aonde? Cyber Hunter. Ah, dá pra jogar. O game foi lançado... Ah, não, uma merda também. Parece Fortnite. Passando para o lado dos tiroteios online. Mano, seria da hora jogar Rainbow Six. Esse FPS gratuito foi lançado em 2019 e já conseguiu conquistar. Parece aquele lá Halo. Esse jogo aqui, Plingate. Na verdade, o game foi totalmente inspirado no clássico. Igualzinho Halo. E se posicionou como um dos melhores jogos online multiplayer grátis pra jogar em 2020. De ver até dá, mas de jogar. Ah, um jogo não é muito pesado não aqui, ó. Tá falando que é bom de jogar Warzone. Um game que mantém um alto nível da franquia COD. Então, mano, se o... Meu, não atende nem o requisito mínimo pra jogar esse negócio aí. Strike, Insurgents. Destiny 2. Mano, PC não roda não. Dá pra jogar online? Destiny. Passado, Fortnite de 2017, continua movimentando. É cartunizado lá, mano. Nossa, o Rainbow Six tá R$60 agora. Não. Ah, comprar o FIFA 2022, R$250. Só isso. Mas eu não tenho Steam. Tem que ver na Epic Games mesmo? Epic Games, nenhum dos dois. É, você vai baixar os jogos como? Sim.
como que é baixo? O torrent, R$0. Mas o problema é que você for jogar online, Thor. For jogar online, aí o torrent não serve de muito. Farming Simulator 2022, pré-venda. R$159. Ah, que maravilha. Você tem que baixar o... a Steam. Como baixar Steam? Jogos grátis. Jogo tem conteúdo adulto. Aí, tropa. Tira da live rápido. Peraí. Já tá aqui. Aí já tá querendo demais, pô. É. Aí é foda também. STEAM. Mano, que... Mano, que jogo que é esse, meu? É online? A gente tem site. Tem. Steam, confia. ISTIM. Confia, meu.